Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui na onde vai ser feita a reforma da parede do açude de Buqueirão de Piranhas. Vai ser exatamente aqui, conforme vocês podem ver na imagem. Essa torre aqui, que foi construída na década de 20, inaugurada em 36, nunca tinha sido modificada, nunca tinha sido mexido. E aí vai ser a principal. Observar no vídeo. Realmente, eu vou andar aqui e explicar para vocês aqui. Eu não exatamente, eu não sei como vai ser a modificação. Realmente não sei, mas a principal meta é justamente dar uma segurada aqui, dar uma modernizada, uma melhorada para ficar seguro essa parte aqui. Ficar seguro. Já fizeram algumas modificações. Mostra aqui. Entra carro e sai carro por aqui. É uma ladeira um pouquinho cansativa, muito íngreme. Subir aqui. Então hoje não tem ninguém trabalhando. Acredito que na semana alguém trabalha, né? Mas hoje não tem ninguém. Aqui é onde a água vai para as comportas. Novas, construídas em 1975, inaugurado nesse período. Subindo aqui, está um pouquinho cansativo, estou meio ofegante. Mas mostrar aqui para vocês a reforma na parede do açude Buqueirão de Piranhas. Aqui perigoso cobra, né? Inclusive tem muito cascavel aqui, muito cascavel. Com portas estão abertas.